Pessoal, comprando o Argo aqui, 2019. Nosso amigo Marcelo. Bom dia para todos. Quantos carros eu comprei, Marcelo? Esse é o... Acho que é o terceiro, né? Terceiro, tudo certinho tudo com a gente certinho, aí. Certinho. Ficamos amigos aí? Ficamos amigos, né? Quando o negócio é bom, a gente vira amigo. Ah, é legal. Você indica a gente aí. Vou indicar, tá comprando. Tem feito... A gente tem trocado também ideias sobre carros aí, né? Sim, a gente troca muitas informações. É o que traz confiabilidade para concretizar os negócios, né? E mais um carro comprado, né, Marcelo? Mais um carro comprado. Uhul! E tá indo agora pegar a estrada, indo para Extrema. Isso, com a graça de Deus. É Marcelo, aí. Obrigado aí pelo depoimento aí, porque muita gente tem desconfiança, né? Certamente que sim. E eu gosto de estar marcando esses depoimentos, até pelo primeiro negócio que a gente fez. Sim, sim. E você também tinha um pouco de desconfiança, um pouco de pé atrás, né? É natural. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Tanto que hoje você até me ligou e falou assim, ah, Humberto, vou fazer um negócio que eu já te conheço e tal. Fica mais à vontade de fazer, né? Sem dúvida. É? Acho que as relações vão se afinando e a gente vai cada vez mais se aproximando de fazer bons negócios, né? É uma boa ideia. Mas eu agradeço também a confiança. Eu acho que é recíproco. Sim. E eu acho que a gente tem um futuro aí de bons e grandes negócios aí. Com a graça de Deus. Marcelo, tá obrigado. Obrigado pelo depoimento. Obrigado e boa viagem aí pra você. Tá jóia, então. Valeu. Então, gente, mais um Argo comprado aí. E é isso aí. Vambora. Pessoal do canal, carro aqui. Vambora pra Extrema. E aí a gente vai dar a impressão nossa de viagem pra vocês, ok? Aí, pessoal do canal, mais um carro comprado. Dessa vez um Fiat Argo. Tá com 57 mil km rodado. Essa é a versão de entrada, mas ar-condicionado digital. Acendeu aqui, tá tudo funcionando. Câmbio de 5 marchas, estofamento perfeito, tá? Carro extremamente econômico e espaçoso, tá? Vou mostrar um pouco do carro para vocês. E legal, compramos o carro e vou mostrar um pouco o carro rodando também aí, você que tá pensando em ter um Fiat Argo, ok? Só para vocês verem aqui, ó. Abre aqui, tá? Bem legal. Tem ideia do tamanho da mala aqui. Um pouco maior do que um Gol. Step zero. É isso aí, galera, canal. Agora vamos rodar e vamos ver o carro na estrada. Vai, pessoal, voltando aí com o Argo, Fiat Argo. Comando aqui, ó. No computador de bordo, pode mudar, ó, o modo digital aqui. Essa é a versão de entrada, mas um carrinho bem espaçoso, confortável. Primeira impressão aqui, ó. Isso aqui é trava. Trava dos vidros. Aqui é airbag. Quando a pessoa senta aqui, acende aquele aviso de airbag, né? Pega a criança. Gostei do Argo. Aparentemente o carro é econômico. Tá no etanol, tá dando 10.9. Valeu, pessoal do canal. Eu recomendo. Entre um Argo e um Mobi, claro que é muito gosto, eu vou de Argo. Mesmo que esse aqui sendo a versão de entrada, esse aqui é o 2019, tá na faixa de 57 mil. Top, viu? O preço dos carros de hoje em dia, top. Valeu, gente. Um abraço a todos.